conta a história que durante o período de escravidão, os negros da charqueada São João eram obrigados a rezar em frente à gruta para o santo padroeiro dos seus senhores. Mas para continuarem cultuando suas crenças religiosas, os escravos então escondiam imagens dos orixás junto à gruta, e toda vez que eram obrigados a rezar pelos patrões, na verdade, estavam cultuando a sua fé para os seus orixás. A partir desse momento, o palco Lenarte se transforma no sagrado congá de fé nas religiões de matriz africana, através dos cantos de exaltação aos orixás. A gruta se transforma num portal entre dois mundos. Não ando no breu, nem ando na treva, é por onde que eu vou que o santo me leva. Avante, filhos de fé, como nossa lei não há, levando ao mundo inteiro a bandeira de Oxalá. Colhendo o livro pra enfeitar o seu lugar.
não denuncia amor. A fé que não tem raça, a soma não tem cor. Quando o tempo está de dor,